Yes, yes. Drum School, canal do Nelsinho Gomes Vanderlei dos Santos. Drum School. Inscrevam-se. Tem o maior prazer. Vou abrir o jogo para vocês de uma maneira bacana. Esse livro aqui é um clássico. Todo mundo estuda, mas será que estuda? Entendeu? Será que estudamos? George Lawrence Stone. Qualquer aprendizado de batera americano vai começar por aqui, né? E eu vou mostrar para vocês como é que funciona esse livro, né? E os resultados que você pode ter. E vou te passar algumas dicas também de algumas coisas que não estão aqui, experiência pessoal minha que eu aprendi, estou passando para vocês, não me custa nada, sabe? Não vai fazer, não vai dar problema nenhum, né? É legal para vocês aprender, quem quiser seguir, né? Claro. E se vê que tem a lógica mesmo do negócio. Então, saber como é que funciona. Primeira coisa, do exercício 1 ao exercício 23, do 1 ao 23, Stick Control, é o Single Beat Combinations. Ele pede para repetir pelo menos 20 vezes cada exercício. Colocamos lá, ele está em 2x2, né? Então, ser cortado. Então, a coxinha aqui, na realidade, são 4 notas, são semicoxeias, 4 por tempo. Então, ele pede para trabalhar aqui. Número 2 começa com a esquerda. No vídeo anterior, em alguns vídeos no canal, eu já coloquei right leader, left leader. O americano insiste muito, porque mentalmente, né, o comando cerebral com a direita é uma coisa, com a esquerda é outra coisa. Lembra que nossa cognição cerebral, ela é invertida, é um X. Lado esquerdo, comando lado direito. Lado direito, comando lado esquerdo. Por isso insistir, ah, mas é a mesma coisa o exercício. Não é. Se você estudar uma hora aqui assim, ó. Mantendo o andamento. Estuda 3 horas aqui. Passa essa Copa do Mundo. Só com a esquerda. Estou dando um piquezinho no bumbo. Então, esse primeiro, do 1 ao 23, a base é 1 e 1. E, você vai começar a reconhecer o 2 e 2 paradido. Né? O exercício número 3, duas notas com a direita. Duas com a esquerda. Esquerda, falei na 1 e 1, mesma coisa. 3 vezes mais a esquerda. Começou com a esquerda, estava com a esquerda. Tá? Então ele vem do 1 ao 23, a base vai ser 1 e 1, principalmente a partir do exercício 14, né? Vai trabalhar 1 e 1, 2 e 2. E você vai entender se o seu som tá legal quando você começa a fazer essa brincadeira. 1 e 1, 2 e 2. 1, 2, 1, 2. Você diz que está afinadinho, você passa de 1 para 2 e 2, não tem problema nenhum. Mesma coisa, esquerda líder. Tá? Até o 23 vai estar trabalhando isso aqui. Chega no 23, um exercício legal. Você que antes de tocar, alguma coisa, estudou mundo, tá meio, né, para dar uma aquecidinha, faz exercício 23 de Stick Control. 1 e 1, 4 notas. Aqui sopra e aqui resistência. Tá? A partir do 24, a base é, ó, 2 e 2.
paradido. 2 e 2, esquerda, paradido. 1, 2, 3. Então é legal você saber como é que funciona o livro. Então, do 1 ao 23, a foco 1 e 1. Do 24 até o 32, acaba a mesma coisa, ó. Lembra da resistência que eu falei? 2 e 2, 4 notas. 2 e 2, lá era 1 e 1, 4 notas. 1 e 1, 4 notas. Aqui é 2 e 2, 4. Então, por grupo, você vai saber agora, a partir do 33 até o 42, a base é o paradido. Então é importante saber como é que vai dividindo e o que você está apurando. Você vai apurar o paradido, depois o paradido invertido, depois o mix. Tá? Mixer. Vai virar um mixer. Mais um e um, dois e dois, paradido, paradido invertido. Ok. Aí é o seguinte, para fechar aqui, vou passar uma coisa bem bacana. Você aproveitar um estudo para várias coisas. Um batera muito conhecido, assim, um dos ícones da bateria, chama Tony Williams. E ele desenvolveu o que chama Tear the Hand, técnica da terceira mão. O que é a terceira mão? Ou esse, uma das duas pernas. Primeiro, a gente vai focar na perna direita, interligando com o exercício do stick control. Um A, E, E, dois A. Eu vou alternar. Um A, E, dois A, E. Um A, E. Eu estou fazendo 8 notas por tempo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bem tranquilo. Importante vir a pressão o pé também, né? O pé vindo. Calcanhar levantado. Bem tranquilo. Esquerda líder. Tranquilo, bem tranquilo, bem tranquilo. 2 e 2. Então, nesse momento, você está estudando uma coordenação fina, resistência do pé, interligando o pé e já preparando para as frases mais intrincadas que você puder fazer. Tá? Então, estuda todo ele assim. Né? Fez a primeira parte que eu te falei com a mão, apurou. Vem estudando com os pés, tá? Os paradidos, a mesma coisa, sempre intercalando. Paradido, paradido, e pega lá embaixo, rolando. Então, um orgulho que eu tenho, né? Drum School. Canal Nelsinho Gomes e Vanderlei dos Santos. Stick Control, legal. É um clássico. Se eu tenho milhões de livros, mas se eu ficar sem livro nenhum, ficar só com isso aqui, a minha vida de batera está salva. Tá? Essa é uma maneira. Depois você usa para a perna esquerda e vai pensando em outras maneiras. Eu te dando duas, tem N maneiras de estudar esse livro. Tá? Eu acho que por aqui já vou te abrir um pouquinho as suas alternativas, né? Então, contamos com você. Inscreva-se no nosso canal, Nelsinho Gomes, Drum School, Vanderlei dos Santos. Estamos à disposição. Dá um like, passa para os amigos e aquela coisa que eu queria dizer. Preciso de você, entendeu? Então, e outra, se deixa lá. Vanderlei, gostei disso, não gostei, não entendi. Eu te dou um retorno. Se eu não der, o Nelsinho vai dar. Se ele não puder dar, ele vai me falar e ele vai te dar um retorno. Eu quero manter um contato com vocês, falou? Então, tranquilo, sem neura, e vai deixando a coisa fluir. Achou uma velocidade bacana? Fica. Valeu, pessoal.